bem? Iniciando mais um vlog para vocês aqui no canal. Vamos mostrar para vocês como foi o nosso feriado aqui na nossa casa. Vamos mostrar para vocês a nossa rotina e nós vamos começar de um jeito diferente hoje. Mas antes, se inscreva no nosso canal, deixa aquele like, já deixa o like aí, já toca nesse like aí para nos ajudar. E chega de falar e bora pro vídeo, bora acompanhar aqui nossa rotina. 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora eu vou chamar meus pais. Agora vamos lá. Vai, vai, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, galerinha, finalizamos o nosso treino de hoje e agora eu vou preparar a nossa comidinha. Vou mostrar pra vocês um pouco do que vai ser o nosso almoço. Finalmente vamos poder comer carne, né? Então vou fazer uma saladinha pra ele, já tem arroz pronto, carninha. E bora almoçar e vou mostrar pra vocês um pouquinho. O que que você vai fazer com o pai? Jogar videogame. Então, galerinha, agora eu e o Dudu vai ter um momento de... Jogar Sonic. Quem gosta de jogar Sonic aí, galera? Eu e o Dudu ama, né, Dudu? Mas colocou de dois. Vamos colocar de dois. Eu vou ser o Sonic e você? O Tails. O Tails, galera. E vamos ver quem vai ganhar. Quem tá torcendo pra mim, fala eu. Quem tá torcendo pro Dudu, fala como? Eu, o Dudu. Vamos lá. Eu sou o de cima, ó. O Dudu é o de baixo. Bora. Tá valendo agora, vamos ver quem vai ganhar. Aí tá na segunda fase, papai. Me ajuda aqui! Tô indo embora. Ah, passei! Vai, Dudu. Olha, tava no final já. Uau! Fala lá pra galerinha. Fala lá pra galerinha, tá 1-1. Agora eu vim trabalhar um pouco aqui, galera. E vou trazer algo quentinho pra vocês. A gente conseguiu fazer as nossas credencial, galera, pra ir na Abrim. Então, galera, essas aqui são as nossas credenciais para ir na Abrim. Vai ser realizado no dia 8 a 11 de março, galera, de domingo a quarta, das 10 às 20 horas, na Expo Center Norte. E a gente vai conhecer em primeira mão todos os brinquedos que esse ano vai ser disponibilizado aí para comprar, galera. Não sei se lá pode comprar, não sei... Se lá a gente pode brincar com alguns brinquedos, porque com certeza o Dudu vai querer. A gente vai deixar vocês aqui por dentro de tudo. Tudo gratuito, ainda tem um ônibus gratuito que vai sair na estação do metrô Portuguesa Tietê para a feira, ida e volta. Beleza? Então é isso, galera.